Boa noite, amigos do Dental Channel. É com grande satisfação que eu tenho, nesse instante, a presença do prefeito de Florianópolis, César Souza Júnior, que nesse instante vai tecer os seus comentários a respeito deste prêmio Brasil Sorridente, cuja capital catarinense recebeu esta noite. Verdade. Primeiro, duplamente feliz de ter recebido um evento tão importante, né, como anfitriã, a cidade, realmente dignifica muito. Também, na sequência, além de anfitrião, recebendo um prêmio também com a segunda colocação, a cidade com mais de 300 mil habitantes, o que foi um prêmio aí para toda a nossa equipe, que faz um trabalho tão consistente, tão bem feito, e acho que tanto para nós, que como as outras cidades também que foram agraciadas, é um grande incentivo e também a identificação de boas práticas que possam também ser replicadas em outros lugares do Brasil. Então, quero assim cumprimentar o CFO, agradecer pela escolha de Florianópolis. Realmente foi um evento maravilhoso e que vem aqui premiar boas práticas na odontologia brasileira. É o sucesso referente a realmente um belo trabalho feito pela sua administração. Eu agradeço, realmente eu transfiro os méritos todos à equipe de trabalho, aos nossos profissionais da odontologia de Florianópolis. Também temos um belo time, uma bela equipe, e parabenizo a todos, como também as demais cidades que se fizeram presentes e que foram aqui lembradas e reconhecidas. É importante reconhecer o que dá certo, o que funciona no Brasil, até para incentivar que isso se repita e que cresça ainda mais. Parabéns a todos. Parabéns. Muito obrigado pela sua gentil entrevista. Faço votos de que Florianópolis venha novamente conquistar novos prêmios. E estamos trabalhando para isso aqui bastante, né? E sempre convidar, são todos sempre muito bem-vindos em Florianópolis, que é uma das cidades, sem dúvida alguma, mais belas desse país. Com certeza. E que gosta e sabe receber muito bem. Ok, muito obrigado. Obrigado.